Não é, Rica? Não pode? Não, não. Não, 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 dá, dá. Não, não, não. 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 Muda aí, gente. Vai, gente. Deixa aí. Não, Jorge, deixa eu falar. Que isso? Não, você é loucura. Não, não é possível. Não, mas não muda. É. Não pode isso. Ô, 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 Claudiano. Não, tá tentando disfarçar com a máscara. Isso, é, vai, vai. Muda aí, muda, muda. Não pode disfarçar com a máscara, ó. Ô, Claudiano. Presta atenção, tem gente disfarçando com a máscara. Ô, André, por que ele fala assim, André? Porque o show é de hipnose. A gente não pode. Não é engraçado o show. Não é engraçado o show. O que é? O que é? Pode ir lá, pode cantar. Pode cantar. Ela foi de virou. There's nothing in here. Still makes me cry. Oh, like a fool. Another way? Look you in the eye. I wish I was special. Cause your girl is special. Salvar a terra aqui, que ele tá meio bravo. Vem cá, fica uma... Isso. Fala pra ele levantar da cadeira dele, mas tem que ser alienígena, ele não entende. Já, é ridículo. É ridículo. Só falta de respeito essa bosta aqui. Olha lá. Você tá tirando onda aqui, ó. Tem gente. Ó, tem gente que tá tirando onda. Não. É sempre a mesma, né? Mas toda hora, cara. Ela não tá, gente. Peraí, o pessoal do The Voice tá me perguntando. Não, Gabriel, peraí. Fala o seguinte pra ele aqui, ó. Fala pra ele assim. Pergunta quantas naves ele veio aqui. Ai, que bom chorar. Quantas ele falou? 300. 300? 300.
casadas, Pedro. Não, eu não tenho 300 naves. Eu não sei aonde. Tanta nave. Pergunta onde, onde que ele parou essas naves. Aonde ele parou? Ele pôr. Ele pôr, por cima. Ele pôr. 300. Tá. Ô, Guardiã. Não, aqui já tem muito. Ali, ó. É. Tá vindo. Eu sei que ela não para, mas é uma. Quantas multas você já teve? Já? É, vai vir um ano. Vai vencer, venceu a carteira dela já. Já não tem, não consegue nem. Vai, pô. Vem cá, sobe de novo, vem. Ô, Guardiã, vem cá. Desculpa. Ô, Guardiã, vem cá. Ô, Guardiã, vem cá. Vem, vem, sobe aqui de novo. Pera aí, a gente tá numa crise. É, não, mora. Ajuda a gente. Senta ali. Senta ali, ajuda a gente. Vamos ajudar aqui, vem cá, peraí. Ele veio com 300 naves para o Nelipor. Fala pra ele o seguinte: tem mulheres grávidas, tem criancinhas, sim. Ele não invadiu. Que ele falou? Falou que não. Não, não o quê? Que não tem grávida nem criancinha. Não, não tá nem aí então. Vai aí, vai matar tudo. Vai matar todo mundo. Tá. Não tem grávida nem criancinha. Não, não tem. Tá. Pergunta se ele tá bravo com o pessoal que tá rindo. Tá puto, né? Ah, aí, é por isso. Sim, tá bravo. Pergunta qual é o nome dele. Ele só tô olhando pra ela. Viu? Só mirando, só. Mirando aqui, né? Pergunta se ele tem nome. Qual que é o nome dele? Qual o nome dele? Pergunta. Aru. Qual que é o nome? L. Deve ser. Então tá bom. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Pede pra ele sentar agora. Pede pra ele sentar. Isso. Sim. Legal. Aí, tá? Vem cá agora com você comigo aqui, ó. Pode, vai lá, pode voltar lá. Você fica aqui, ó. Se eu falar pra ele assim, ó, durma, ele não vai entrar em hipnose, porque ele não entende. Durma, tá vendo? Ele não entende. Você tem que falar na língua dele. Quando você fala durma na língua do alienígena, ele consegue entrar em hipnose, tá bom? Você ajuda a gente? Porque ele tá, ele quer invadir a dimensão dela. Vai lá. Pode cantar. Chata, né? A música. Você não, canta bem. Ele canta bem? Não. Não. Canta muito. Canta muito, é isso aí, ó. Canta aí, canta aí. Quer fazer aula? Deixa eu fazer aula. Senta lá, vai. Pelo menos. O alienígena tá. Gostou do show? Não. Não, tá uma aposta. Quer vou falar pro seu lugar? Posso lugar muito. Não. Não? Ó, peraí, antes da gente prosseguir, a gente precisa...